Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. Ixi, calma aí, deixa eu botar a máscara aqui. Máscara. Vou botar uma máscarazinha aqui, porque eu não sei quem é o palhaço que tá ali na frente. Pá. Pode que eu tô de boné, vai dar uma merda doida. Deixa aquele like. Cara, já deixa o like no início do vídeo já, mano. Os caras já tão boiando ali, quer saber quem é que tá dentro, mano. Ó, já tá mirando lá. Os caras já tão doidos, já querendo saber quem tá dentro, mano. Olha lá. Só tô Vai olhando não. pra trás. Eles tão doidos aqui, tio. Que é, mano? Tá assustado aí, rapaz? Ixi, trocou de carro, esquisito. Caralho, calma aí, sim, mano. Deixa eu botar aqui. Ai, o bicho tá Caraca, igualzinho tá bom, agora. É, mano, aquela porra lá é igual papel, Tô. mano. Agora eu tô com carro, né, velho? Aí sim, Enquanto o moleque. cara tava de Fiat, hoje tá de mini. É, você viu? Olha a evolução aí. Só foi o A adiantador Fiatzinho virou um lá, gol, você mano. viu? O cara gastou 30 pau no gol, comprei só por 20, todo tunado. Olha, estourou. Que isso? Ah, tio. Mas aqui tu no quê? Só motor, suspensão e freio? Não, tudo, mano. Eita, Pô, porra, foi calma, mal, sem bater, mano. pai. Foi Calma. mal, pai. Pode ver sem bater, tio. Então, eu comprei tudo no talo, mano, já. Só Que faltou é? a doleta, Que né? é? Calma aí, João, ali na frente ali. Mano, acho que eu vou ter que dar uma saída, guys. Vou reiniciar minha internet, mano. Que tá dando umas travadas loucas, tio. Do nada. Falei. Você quer fazer o bagulho lá? O quê? Vou tirar a máscara aqui, guys. Quer fazer o sequestro não, Cici? Vambora. É, tu que tá vendendo as peças, mano? Ô, oh, não entendi, que mano. É? Tá meio não baixo. Quer fazer um sequestro não? Tô vendo uma peça em uma não, mano. Vambora, hein? É o água. Calma aí, deixa eu entender aqui. Todo mundo que tá aqui entre nós é daqui ou não? Tem alguém que não é? Não, não. Então, vocês estão falando eu, aí só pelo rádio? Só rádio, eu aqui, não. ó. Só eu aqui, ó. Tá. Fazer. Eu sei que tá pagando de louco mesmo. E pacão não vira não. Ei, padrinho, nós é morador daqui, entendeu? Ah, pode crer. Mas aí a gente tá querendo fechar, assim. Ah, fica esperto aí, mano, que eu passei por ali tinha polícia agora, tio. É, eu tô ligado, eu tô ligado. Ah, calma aí, depois eu tenho que falar um negócio com vocês, depois você terminar com o cara aí. Vou ali rapidinho. Quanto é que você faz? É o seguinte, guys, no início do vídeo já deixa aquele like, inscreva no canal, mano. Mas deixa o like, mano. Deixa o like e comenta qualquer coisa aí, pra você poder receber o vídeo todo dia, mano. Porque se você não fizer isso, o YouTube não vai recomendar o vídeo. Então, só por causa dessa retomada aí, hoje é sexta-feira, né? Então você deixa o like, comenta qualquer coisa aí, mano. Qualquer coisa. Fala assim, hoje é sexta. Pronto, só isso. Porque aí o YouTube vai ver que você tá querendo o vídeo, mano. Aí é só, tá ligado? Deixar o likezinho e acabou e o comentário. Demorou? Vamos ver o que os moleques vão fazer aqui, mano. Não, a minha tá com alguém aqui, velho. Acho que é o Carlos. Então, ele tá acho que colocou no baú da faca, eu acho que colocou, não. Ué, mano, deixa eu te perguntar, como é que eu faço pra encomendar os negócios com esse cartel aí, mano? Eu esteve aqui hoje, ligado? Eu encomendei 400 e o Carlos 400 também. Tá, mas se eu quiser a parada agora, tipo, querer encomendar, como é que eu faço? É bem sei lá aí, tá ligado? Tem que ficar comigo, qual tá que é, comigo. Qual lugar também. Como é que é o negócio? Tem uma deep web bem celular, tá ligado? Só que eu não sei qual que é, tá lá, mano. Eles não me passaram ainda. Pera aí, tô indo aí. Ninguém tem daqui do morro? Então, acho que tem. Deixa eu perguntar aqui no Ranin. Ó, alguém de vocês tem a Deep Web com... Vou falar no meu agora que está perto do cara aí. Vamos ver, guys. Talvez eles tenham aqui a parada Deep Web aqui. Que eu tenho que encomendar os negócios pra ganhar dinheiro, velho. Senão meu dinheiro vai embora daqui a pouco, velho. Olha lá. 86 e eu tô sem casa. Até agora eu não sei o que eu vou fazer com a minha casa, mano. Mas tá de boa. Boa. Nossa, meu carro tá atolado aqui na terra, velho. Deixa eu tirar o carro daqui. Carro rebaixado nessa terra do cara, né? Deixar aqui na reta aqui, mano. Ah, tá tampando a rua? Que se dane, tiozão. Passa por cima aí que vocês vão ver, tio. Vamos ver. Calma aí, vou dar um cortezinho aqui rapidão. Pra me ver, acho que vou ter que resolver esse negócio da internet. Eita, pô, comigo. Checa essa fia. Checa o Fusca ali, a placa. Vai lá. Vamos ali. Rapidinho, só que o cara tinha o mesmo Fusca. Ô, vocês têm casa pra vender aí ainda? Tem casa aí? Tem casa, não. Tá, tem barra aqui, padre. Deixa eu ver aqui a plaquinha. Tá safe. Tem casa não, velho. Ah. O que vocês estão vendendo aí? Vou falar nisso, eu vou pegar uma pistolinha com esses caras aqui, mano. Olha o somzão ali, guys. Eu não tinha reparado não, velho. Olha o somzão aqui atrás do carro aqui, velho. Aí, filho, só 750 twist, fi. Se eu ligar aqui, que é buzido. Como é que tá a informação? Caralho, tiozão. 15 mil. Acho que é 15. Civil, morador 10. O cara tá querendo comprar informação, porque não foi eu que fui lá atender, mano. Eu mandei o cara atender, tá ligado?
Perdi 15 mil assim, brincando. Eu não acho certo essa parada, tá ligado, guys? Bom, Negro, você tem 50 metros e vender pro cara aqui? Que é o seguinte, eu acho que o correto, né, tem, o chefe tem dinheiro, não corta todo 50, mundo, que eu sou bom matemática, não, faz não faz sentido isso, todo mundo ter dinheiro, tá ligado? 50, quem tem dinheiro 75, é o chefe, pô. Por porque aí todo mundo vai ter mais dinheiro que o chefe, vai ter dinheiro igual o chefe, aí foda, né, velho? Aí, fechamento. 100, vai dar 75 mil, vai dar 35 mil. A gente vai estar colando ali no bagulho, vai estar levantando uma grana e vai pegar as paradas com vocês. Mais 7.500, mano. Faz com 35. Tranquilo, o que você vai pegar aí? Ih, então, quem esses caras aí? O Água disse que tem as metas aí. As armas, peraí. Mas morreu. Mano. Esses caras aí, tio. Você conhece aí, pai? Meta, velho, que o rapaz hoje aqui. Rala agora e rala. Ah, os caras, tenho certeza que é os caras da encomenda, mano. Aí, ó. Os caras da encomenda aí, tio. É, eu vou encomendar então, irmão. Os caras chegou na hora certa, fi. Acho que teve um moleque aí que falou que ia fazer encomenda também. Tá aí? É, eu tô querendo fazer encomenda aí. Quanto é que tá saindo o produto mesmo que vocês estão vendendo? Pra vocês sai 500 cada um. 500 cada um, né, mano? Isso. Então, se eu fechar 50 mil, vai sair. É, mano. 100. É, 50 mil é justamente o mínimo, que é 100 unidades que a gente entrega. Tô ligado. 50 mil. Ah, deixa eu ver aqui, só um segundo, celular aqui. Beleza. Uhum. Quanto que eu tenho? Mano, acho que tinha um... 86... Tipo, ele falou que era água negra, alguma coisa vou assim. Vou pegar a 100 aí, mano. Então, vou pegar a 100 aí, mano. Ah, vou pegar a 100. Água negra, volta aqui, fi. Vai querer 100? Exatamente. Aí eu pago agora ou não? Quando você chegar aí? Não, tem que pagar agora. É agora. Amanhã a gente vai estar trazendo aí. Pode crer, mas é amanhã, certeza ou vai? Uhum, certeza. Mesmo horário, como é que é o negócio? Não, se quiser mais cedo, pode ser mais cedo. O horário você que sabe. Mas aí como mesmo é que eu entro em contato com você? Se tipo assim, a gente deixa qualquer um aí também, pra te entregar. A não ser que você queira que entregue na sua mão. Não, pode entregar alguém aqui. Pode falar que é. Que é do esquisito, tá ligado? Aí eles vão guardar aí. Tranquilo. Aí deixa eu te passar a grana aí. Como é que é? Tem que falar a conta? Como é que é? Tá, beleza. Transfere pro PayPal 21 aí, por favor. Caralho, 50 mil indo embora. Aí, chegou certinho, irmão? Chegou, irmão. Chegou. De boa. Teu vulgo é qual? Esquisito, né? Exatamente. Pra entrar em contato com vocês aí na Deep Web, tem como não? Alguma coisa? Tem, mano. Acho que tu não tem adicionado aí, não? Não tem, não. Isso, qualquer coisa só dá um toque aí. De boa. Ô, mano, tu consegue passar um rádio pra esse Água Negra aí, pra saber se ele quer ou não? Passar um rádio aqui. Beleza. Aí, guys. Água Negra, cola aqui de novo, padre. Aí, mano, o cara comprou tua máscara mesmo. É, mano, deixa ele. Tá todo mundo mascarado aqui, só eu sem máscara, tá ligado? Eu sou muito cabaço, né, velho? Agora não adianta botar máscara mais, não. Depois eu boto, mano. Não é que eu quero mostrar meu cabelo mesmo, calma aí. Qual é? O cara fechou ali, mano. Calma aí, mano. É que eu botei formol aqui dentro, tem que deixar aberto, calma aí. Tu formol no carro? Como? É, mano, é porque... Aí atrás aí ficou uns corpos aí dentro, aí tô tirando o cheiro. Puta agora. Que pariu. Meu amigo, um filho da porra. Pensei que era o cara que tinha peidado, mano. Uma porra. As ideias, tio. Ah, mas tá muito diferentinho, mano, esse parceiro aqui, ó. Carinha de anjo aqui. Às vezes não toma banho com um cheiro igualzinho, mano. Caralho. Cheiro de cadáver do caralho. Tu não sai de casa, não toma banho. Então é isso aí, cara. Já fiz a minha encomenda ali de 100 produtos. Eu não tenho onde guardar, vai ficar na casa de alguém, lógico. E aí eu tenho que vender pros caras aqui e vou ganhar dinheiro em cima. Comprei por 500 caras, talvez eu até dobre o lucro aí, mano. Rapaz, cabelo aqui virou 50 moda, vira 100, aí na próxima cheio, encomenda eu pego mais cheio. 50, eu pago 50 e pego mais uma pistola. Sei, que é 50 faz, mil uma pistolinha pra nós, tá ligado? Bom. Aí eu posso revender a pistola por 80, então tipo, aí é assim a parada aqui. Aí o cara tem que saber escolher aqui, a cor, mano. Né? Pô, o cara botando o pé no meu carro, as ideias, mano. Esse carro não é do bom, não. Caralho. Os caras, essa. Nossa, vão estar dando um soco na cara desse anjinho, mano. Vou passar um lustre no carro aí depois, anjinho, com esse pé sujo de barra aí, mano. Aí eu te dou dinheiro pra tu lavar o carro, fica tranquilo, mano. De boa. Tomando essa cara sua, mano. Só não vou fazer mais nada porque os caras tá armado e eu tô aqui com o dedo, né, mano. Deixa eu fazer um cortezinho aqui e vamos direto pra açãozinha aí, mano. Já fez o nosso negócio que tinha que fazer, tá ligado? Voltando aqui, mano. Esse cara tá assoviando aí, tio. O que é, mano? Posso dar uma porrada no seu carro, mano? Que é o negócio? Posso dar uma porrada no seu carro pra ver se amassa? Se você dar uma porrada e amassar, mano, você vai. Vai respirar pouco aí, mano. Tá maneiro. Dizem que é de papelão esse carro aí. Esse carro aqui é, ele amassa qualquer coisinha. Então já sai até de perto já, né, irmão? Já tá sabendo a situação. Ó, os cabaços vão encostar aí, ó. Fica olhando. Chama aí. Não é nada, pô. Carro resistente aí, mano. Carro resistente.
Tranquilo, mano. Não encosta não, mano. Já é, já é. Tudo opa, certo, cidadão. Opa, opa, opa. Opa, tudo bem? Tudo tranquilo. O cidadão tava dando uma rondada pra ele. Bom trabalho. Fuga de rotina, né? É. Bom trabalho. E aí, o que, que é que vocês estão querendo, irmão? Vou parar aqui. Não, é só isso mesmo. Só isso mesmo que é falar que o carro é a massa, é isso? É, foi isso mesmo. Porra, trabalhar é bom, hein, mano. É que eu comprei um DCI, filho. Tá guardado lá. Na minha garagem. E aí? Aí tá lá, mano. Mó merda esse carro aí. Aí você me parou pra isso. Pra falar que o carro é merda. Foi pra isso mesmo. Bota não, viado. Ué, preto, vem cá. MBM. Puta que pariu, os caras fizeram aí, parar aqui. Manda aí, valeu. Valeu, irmão. Valeu. Tomar no seu buraco, tio. Tava indo lá pra favela, os caras me param pra falar que meu carro amassa e eles queriam dar uma porrada no meu carro. Olha as ideias dessas porra, mano. A gente vai voltar a pegar eles, mano. Tô indo pra favela aí, mano. Vocês estão ainda aí ou já voltaram já? Tô na favela ainda? Trocando com o PM na garagem. Putz, você tá fazendo o quê? Tiro com o PM aqui na garagem, velho. Mas tá atrás de você? Trocando tiro com ele já, mano. Ô, caralho, calma aí. Puta, as ideias do cara trocando tiro com a PM lá, velho. Se eu ver, eu passo por cima. Vai. Vou tentar ajudar, mano. Caralho, aí quebra, hein, mano. Tá que pariu, pra que eu vim pra cá agora, mano? Vou tentar ajudar os caras ali, calma aí. Onde você tá, tá ouvindo? Qual garagem que essa porra tá, mano? Dá pra falar que ele caiu, quer ver? Tem garagem aqui e não vejo ninguém. Aquela lá não tinha ninguém, mano. Tá vivo ainda? Nossa, é ali dentro, ó. Acho que é ali dentro, tá muito vermelho. Não é não. Ah, mano, onde que tá esse cara, tio? Qual garagem? Será que é aquela garagem lá perto da favela? Nossa, eu acho que é a garagem lá da favela, velho. Nossa, eu achei que era aqui embaixo. Certeza que é lá perto da favela. Nossa, vamos vazar. Vamos rápido pra lá. Que vacilo do caralho. Eu vi aquela polícia, eu achei que era ali embaixo, mano. Por ele não tá me respondendo, ele acha que ele caiu, velho. Se ele caiu, ferrou, mano. Tô botando sete... Nossa, esse Fiatzinho tá com pouca gasolina, velho. Vai, tô chegando perto, hein. Vamos ver se a gente vê algum vestígio. Eu acho que é aqui mesmo. Aqui, ó. Acho que é aqui, ó. Ah, lá. Pegou. Ih, fica mirando. Pegou um, hein. Se alguém tiver no radinho, pegou o nosso, hein. Tá aqui na garagem, velho. Se tiver armado, dá pra gente pegar. Tem alguém no rádio? Além dele? Ah, mano. Vai falar que o cara saiu, mano. Puta que pariu. Pegaram o cara ali, velho. O cara é burro, ele tá dando fuga. E ele vai pra aquela garagem ali, mano. Faz ideia. E aí, caralho, tá ouvindo rádio aí não, pô? Tá ouvindo aí não, mano? E, mano, você tem um cara tirando aqui do lado, velho. Pô, mas você entra no rádio, mano. A gente tá falando aí meia hora, não, véio. Mano, não sou do bagulho não, sou morador. Ah, tá, porra. Que susto do caralho, tio. Mas você tava com um cara aí? Não, mano, tava rodeando ali, ó, vendeu umas metas, tá ligado, mano? Aí do nada eu vejo uns tiros do lado. Nossa, não consegue prestar essa pistolinha aí não, mano? Tô aí, ó, teu. Passa aí. Nossa, eu vou tentar pegar eles. Dá pra nós fazer um bagulho. Aí eu não sei se, tá ligado, se pode, mas eu vou ter que tentar resgatar um colega meu ali, velho. Tem que ser rápido, mano. Vai, porra. Enviou aí, mano? Acho que chamar de esquisito, mano. Deixa eu pegar aqui a parada. Pode ir pra esquisito, mas devolve o bagulho pra mim. Tô ligado, calma aí que tô com a mochila cheia, mas pera aí. Cuidado aí, ele tava na garagem aqui do lado, velho. É, então, é lá que eu tenho que ir. Mas é o quê? É cara mano, de que papaca. Porra é essa? Aqui pesa 50 quilos essa arma, caralho. Nossa, eu tinha dois, mano, de não sei se... Eu tenho uma bolsa dentro do carro, mano, lá na garagem. Nossa, tava com um monte de rádio e coisa. Não, acho que agora vai. Tá, mano, fica por aí, dá uma contenção aí, rapidão, mano. Pode acho que você não pode ir lá. Fica aí. Vambora. Porra, podia emprestar essa moto aí, né, mano? Caralho, já que tá impressionado a arma. Vou pegar a moto aqui, mano. Pô, libera a moto aí. Ai, caralho. Ah, vamos lá que sumiu, porra. Vambora, tio. Aí vai ter assim. Ah, a polícia saiu, acho, mano. Acabei de ver um carro passando lá embaixo, mano. Aí é foda, velho. Demorou demais pra pegar a pistola com o cara ali, velho. Eu não vi que eu tava com um monte de rádio, negócio de roupa, velho. Vai, caralho. Não dá pra ver os caras ainda, tio. Tá lá ainda? Não tá, mano. Ela saiu, velho. Não, tá ali. Tá ali sim. Vou tentar ver. Tem uns caras ali, mano. É a PF ainda, né? É a PF ainda, mano. Calma aí que eu vou tentar pegar os caras, tio. Olha lá,
carro, o cara correndo. Nossa, tem muita polícia ali agora, velho. Deixa eu ver. Tem um cara caído ali. Nossa, a polícia lá. Ah, a polícia passou, mano. Tem um caído ali, mano. Ah, não é polícia mais, velho. Desgrama. O cara que tava em pé, eu não sei o que aconteceu ali, velho. Aí já, eu não sou a mãe de nada, tá ligado? Mas um já tá caído, a polícia já foi pra outro lugar. Que desgrama, velho. Tentei, mano. Uma parada. É que não deu certo. Tem alguém nosso aí no rádio? Vou ficar um tempinho aqui na favela aqui, guys. Eu sei que eu tô muito tempo aqui já dentro dessa favela, mas só pra fazer uma segurançazinha. Porque se os caras virem aí... Tá, vou dar uma voltinha por aí com o carro. Baixei o vidro aqui. Se for necessário, meto a bala no carro das polícias. Vou dar umas voltas por aqui. Calma aí. Mano, eu nem bati meu carro. Olha como é que o carro tá. Parece que ele vira uma sanfona sozinho, mano. A favelinha como é que tá, mano? Tá crescendo, tio. Vocês estão vendo, né? A favelinha tá crescendo, mano. Foda que não dá pra sair da favela agora. Porque eu tô armado, velho. Senão eu vou ser abordado lá. Os caras andam de fuzil, né, mano? Eu tô de pistola, cê é louco. Não tem pé de aço, não. Vou dar uma olhada por aqui. É hoje que vai ter o recrutamento lá do bagulho? Cara, eu tô sabendo disso ainda não, mano. Mas deve ser. Pode ir para. Deixa eu ir lá ver se eu consigo ver o rapaz lá que tá caindo lá, mano. Ok. Tá aqui ainda os caras, tio, eu acho. Ó, tem um caído ali, mano. Acho que já era o caído aqui, hein, mano. Tomou bala mesmo, eu acho. Já era, mano. Não dá nem pra saber quem é, tio. O cara tá o quê? O cara não tem nada pra pegar de volta, mano. O policial levou tudo. Mas já era. Não faço nem ideia quem é esse cara aí, mano. Aí já foi. Tem uns caras aqui na frente, dando bobeira. Ó, já tá querendo entrar nos carros, já viu? O ali só pra dar uma assustada só, já tô vazando, tio. Ali é muita gente já, mano. Eu acho que os dois estavam ali na ação, guys. Os dois, tá ligado? Os dois que estavam ali. Um foi preso e o outro foi trocar tiro e tomou a bala, tá ligado? Foi isso que aconteceu ali. Aí não tem o que a gente fazer, tá ligado? Só pra fazer um cortezinho aqui e aí eu já volto com vocês. Vem cá, filha da mãe. Vai correr não, tio. Eu vou te pegar. Pega ali. Pega ali, porra! Leu não, caralho! Não é pra atirar não, velho! Não é pra atirar não! Meu Deus! Para de atirar, ô! Para de atirar, caralho! Não é pra atirar não, mano! Porra! Tô louco, caralho! Você precisa parar o cara, não é pra atirar não, tio! E aí, mano? Tá correndo aí, mano? Ah, pronto, deitou. Tá correndo aí, mano? Tem voz não, porra? Fala! Caralho, é mudo e é o 50 Cent. Ixi. Tomou tiro pra caralho, que porra é essa? E não morreu, que isso? Ixi, zão. E aí, mano? Consegue falar não, tio? Vou pegar um remedinho pra você ali, segura ele aí. Pega pra mim, mano. Eu tô ruim aqui. E quem é esse aí? Quem é esse aí? Ô, vai atrás lá. Vai passar aqui assim não, tio. Ei, mano, você fala não, tio? Fala não? Aí vai quebrar, mano, se você não falar, velho. Eu não vou saber quem é você, mano. Deixa eu te revistar aí, mano. Pô, tô com sangramento baixo, mano. Tá, a garganta tá ruim, tá de boa. Deixa eu ver o que você tem aqui, ó. Aconteceu, é, padrinho? Então, mano, esse cara aqui, velho, ele do nada apareceu correndo, eu vinha correndo atrás. Aí vi o cara de moto e eu falei, para aquele cara ali, tá? Ele foi meter o bala nesse cara, velho. Aí o cara não quer falar, mano. Ele tomou umas balas aí, não sei como que ele não caiu. Tá estranho esse cara aqui, hein, tio. E esse carro aí, quem é esse cara aí? Frago não, tô chegando agora, mano. Pode crer, pode crer. Pegar um ferro aqui, pera aí. Mas esse cara. Vai lá, pega lá, mano. Tá muito estranho esse cara aqui, velho. Roupa, mochila. Quem é? Quem era aquele cara lá do carro lá? É, o mano veio fazer entrega aí. Ah, fazer uma entrega, mano. Aí, mano, levanta aí. Eu sei que esse cara, tio. Levanta aí, João. Passar um remédio aí, você se cura, hein? Não, remédio pra ele não, mano. Dá aí, mano. Me dá aí, depois ele, tio. O cara ele vai morrer, aí, mano. Tu não quer falar, irmão? O problema é que eu quero saber a minha vida, tio. Depois você passa pra ele se quiser aí, mano. Bom, você que sabe, mano. Eu te passo a um aí, tio, Zé. Opa, tá me escutando? Tô, calma aí. Ô, foi mal aí, mano. Eu tinha saído ali, aí eu voltei agora ali. Não tava conseguindo falar, a garganta tava ruim. Isso aí, mano. Aí, não vai resolver aí, muito não, tá ligado? Seu caso é bandagem aí, tio.
Mas pra você sair vivo também. Daqui, mano. Dá um papo logo. O que você tá correndo aqui na favela do nada, tio? Não, é que eu tinha vindo aqui antes. Tô a bandagem aí. Pode deixar que eu vou usar aqui, calma aí. Ah, você veio aqui antes e... Aí eu fui comprar algumas coisas aí, tava procurando alguém pra comprar algumas coisas aí. Aí você dormiu no meio das da favela. É. Aí você acha certo isso aí, mano. Não. A garganta tava ruim, tava tentando... O ruim que deu aí pra você agora aí, ó. Todo cheio de marca de bala, mano. Dá um pé aí, tio. Dá um pé aí e vai pro hospital, mano. Senão você vai cair, mano. Eu vou. Vai lá, irmão. Mete o pé. Na próxima vez já sabe, né? Fala na porra ali do chat pra não tomar bala de novo, mano. Resumindo, você conseguiu chegar vivo lá, tio. Você dá carona pro cara lá, mano, pro hospital? Essa moto sua aí? Vai lá com a moto lá e volta aí, mano. Vai lá, leva ele lá. Tem até uma motinha lá, mas deve estar na garagem lá. Tem que ir lá. Leva ele na garagem ali então, leva ele na garagem ali e ele dá um jeito lá, tio. Foi mal aí, mas pelas balas, tio. Cuidado aí, mano, se você tiver com fé, você vê como é que o herói tá aí, né, mano? Vai você aí, mano, tá cheio de viatura aí. Eu tô de machado aqui, mano. Vai. É, eu tô de arma, é pior, velho. Vai, sobe aí, mano. Foda que esse cara deu tiro aqui, mas ele deve estar em volta. Será, mano? Ah, deve tá, mano. Segura o machado aí, mano. Qualquer coisa aqui, mano. Segura o machado aí, calma aí, segura o machado. Aí, segurei. Já volto aí, vamos lá, mano. Demorou. Vai. Bota capacete aí, não. Qualquer coisa. A moto não é minha mesmo, o cara vai pagar a multa. Mandei ele atirar, mandei te parar, mano. Aí. É, rapaz, como o cara começou a dar tiro aqui. Tá doendo aqui. Mano, vai direto pro hospital, tio. A gente não pode. Eu vou. Aí, ó, os caras aí. É, irmão, foi mal, velho, mas... Tá vindo atrás. Eu sei que eles estão vindo atrás, mas o que eu vou fazer, mano? Vai estar na favela de novo, mano, tio. Avisa os caras aí pra... Os caras pode entrar na favela, cuidado, hein, mano, os PRF, hein. Não, parado tá lá na frente, tá lá na frente lá, mano. Pode crer. Qualquer coisa. Porra, mano, não deu pra levar o mano não, velho, não deu, o cara... As polícias estavam lá perto da garagem, velho. Esse cara vai cair, tio. A polícia estava ali, velho, na garagem. A gente ouviu daqui. E veio atrás de nós, velho. Já fitou a moto. Eu quero fazer o seguinte, mano. Vai fazer o seguinte. Tá se sentindo fraco já, mano? Não, esse cara aí, se não for pro hospital, já era, tio. Vou ter que levar ele. Aí, bandagem aí, ó. O que a gente pode fazer, mano, é o seguinte, velho. Você tá com o seguinte, aí, ó, você de cabelo em roxo, você de cabelo em roxo. Me passa seu ferro aí você leva ele lá em... Não, esse cara aqui de cabelo roxo aqui, aquele carro ali é dele, mano. Leva o cara lá no hospital lá. Eu levo lá, primo. Vamos lá, entra no carro lá. Vai lá. Pode ir lá. Vamos lá, primo, entra no carro lá, vamos lá. Qualquer coisa, mano, se a polícia parar vocês, velho. Não, pode ficar tranquilo, primo. Aqui é boca calada e... Mas o cara tá com bala aqui, tio. Se a polícia te parar, mano, você faz o seguinte, mano. Fala que você tava, sei lá, tio, brincando de paintball, tá ligado? Fala que a cor da bolinha do paintball era vermelha. Mas vai logo, mano, antes você vai pra vala. Vai. Caralho, eu também tô precisando de ir, mano. Você falou pra segurar o mano, achei que era pra dar tiro. Pô, mas segurar é pra você parar o cara, não vamos dar bala no cara. Ah, mas eu não entendi nada, eu tinha acabado de chegar, velho. Falei, pega o cara, mano, não é pra pegar na bala, velho. Eu falei, mano, o cara correndo, você correndo atrás, eu falei, mano, o cara deve ter roubado. Pô, e tudo me atropela ainda, mano, tô precisando de bandagem. Aqui, eu tenho bandagem aqui. Porra, aí sim, aí vai dar certo. O cara levou o cara lá no hospital. Não dá, mano. Tem que ir pro hospital para esse sangramento. Que é? Vai lá com a motoca, mano. O herói tá na bosta aqui quando você saiu? Tava. Ele veio atrás de nós, porra. Eu dei uma fuga nelezinha pequenininha, vim pra cá. Aí esse cara olhando lá na entrada e deram a volta, mas deve estar rodeando aí, cuidado, hein. Tranquilo, mano. Ficar esperto com isso agora, velho. Não tá ligado, já vi minha camisa do Flamengo, eu tenho que tirar, mano. De novo esse cara aqui, velho. Dá um papo aí, irmão, que eu precisando. Opa. Vim lavar uma roupa suja aí. Lavar roupa suja, quanto? Tem 40k aqui. 40k, mano? Isso. Calma aí. Ô, irmão, deixa eu perguntar, você tá limpando 40k, mano? Você tá limpando? Vou botar aí. Tá, chega. O cara tá vendo aí. Opa, e aí, meu bom? Pô, e agora, guys? Eu só me sair daqui não dá, velho. Você tomou Dorflex, não adiantou, não? Não, vou ter que... Sangramento baixo, tá meio ralado, tá ligado? Eu tenho um analduro aqui. Caralho, isso é uma farmácia, porra? Ah, eu não uso os remédios que o policial, que os médicos dão, não, mano. Caralho, mas você tem problemático? Toda hora você recebe medicamento, tio? Ah, é... Anda de moto, né, mano? Ah, pode crer, tá explicado. Deixa eu ver, que se me passa isso daí. Daqui a pouco eu vou ter overdose, mano.
Eu tenho esse catricúlio aqui também. Talvez esse dê jeito, mano. Tô botando pelo buraquinho aqui da máscara. Ah, e se não der, eu uso esse catricúlio aí. Demorou. Daqui a pouco eu vou cair tremendo aqui, você não vai escutar. Tá doido? 35 medicamentos usando aqui, mano. Ah, esse aqui tem que dar certo, esse catricúlio, mano. É, mano, acho que não vai dar não, tio. Vou ter que. Vai lá de motoca lá, mano. Eu vou lá de motoca, a polícia viu eu já com essa blusa aqui, mano. Vai me parar, velho. Ah, troca. Tira a camisa aí, vai sem camisa. Ah, vou ter que sair camisa, mas é a bermuda. Troca também. Mas eu não tenho casa, tio. Sou um cara sem casa, sem teto. Você não tem um bagulho de roupa aí, não? Tem, eu vou ver aqui o que eu vou fazer aqui. Calma aí, guys. Vou pegar umas mudas de roupa que tem atrás do carro aqui, velho. Pronto. Já tirei a blusa, tá ligado? Bota com esse cara aí, mano. Eu vou tirar a máscara aqui dentro do carro. Eu vou no hospital ali, mano. Tem que ficar aqui. Os caras vão trazer o negócio aqui, velho. Eu tô ligado. Eu só vou guardar o dinheiro sujo ali no barraco. Tá, mas aí eu vou precisar de guardar na sua casa os negócios, que eu tô sem casa, mano. Tranquilo. Demorou, velho. Meu Deus, meu carro quebra sozinho, mano. Ah, o cara tava cheio de dinheiro sujo. Parece que eu sou um imã de polícia nessa merda. Só vem atrás de mim, velho. Atirei a blusa. Ué. Vou trancar o carro. Fala aí, irmão. Leva ali na garagem, pra ir na garagem. Quem é, tio? Quem é tu, irmão? Não, porra, leva na garagem, uma carona ali na garagem. Quem é tu, irmão? Você tá com a porra de um negócio na mão aí, tio? Uma chave de grifo, meu nome é Theo. Ué, mas tira essa porra da mão, mano. Vai te dar carona assim. Pera aí, de boa. Olha as ideias do cara, velho. E aí, mano? Ah, nossa, fodeu, calma aí. Pam, parararararara. Porra! Que isso, mano? Oxi! Não sei se ele tá falando comigo, eu não tô ouvindo, tá dentro do carro, mano. Ixi, tá com a mão na cabeça não, tiozão. Eu não tô ouvindo ele falar comigo, vocês estão ouvindo alguma coisa? Eu não tô, mano. Vamos ver, ele vai vir apontado agora sim. Tudo o carro aqui, filho. Desce. Sim, senhor. Desce, vai. Sim, vai todos os dois ali. Tá onde? Olha só quem que tá aqui, mano. Aonde, senhor? A moto ali, do lado do seu amiguinho ali. Meu amiguinho, senhor? É, tá conversando os dois? Não, o senhor chegou num momento nada a ver, mas eu tinha outro cara aí, tinha um terceiro. Eu encostei aqui que eu pensei que aquele cara com a chave de grifo estivesse assaltando o carro aqui, pô. É, ele está assim, assim, viu? Isso é eu, tem pra no carro ali, não? Tem não, senhor, pra revistar. Puta que pariu, umas ideias, mano. Chega, a Nil já libera aí, que tá Nil. Canil, vai. Segue o caminho dele. Correto, senhor, mas o senhor dá uma porrada no meu carro ali, é assim mesmo? Como é que é? O senhor dá uma porrada na frente do meu carro ali, ó. Negativo. Pô, negativo, tá tranquilo. Tá longe pra mim esse, o carro tá tudo torto, pô. Nossa. Dá uma porrada na frente do meu carro. Olha a distância da BPR pra, pro seu veículo. Se eu chegou, dá uma porrada, meu carro foi pra trás, mas tá tranquilo, tá? Porrada. Sim, tu falou que tinha um terceiro, quem era o terceiro, hein? Ah, foi correndo pra lá com a chave de fenda a vermelha na mão pra lá. Você passou por ele, ó. Positivo. O cara tava mascarado e tudo. Cara, não, o cara tava com a chave aqui, eu encostei pensando que tava tentando assaltar o carro aqui. É mesmo. A gente vai averiguar lá. Foi pra lá. Não trabalha esse. Tá aqui, pariu, mano. Olha só quem tá aqui, mano. Você acha que eu não sei quem é, né? Aí é o cara, mano. Olha o cara ali. Olha só quem é. E aí, caralho? Sumiu, porra? Aqui, e aí, mano? Tá de boa? Ah, tá tranquilo, velho. Caralho, você chegou na hora certa ali, tomar em quatro também. Você viu, mano? Cara, parece, ele é foda, filho. Parece um imã, mano. E é aquele foda. Cara ali mesmo, de moto ali, velho. Era ele, né? Era ele. Daqui a pouco a polícia vem aqui, querer bater de novo, mano. É, vem mesmo. Caralho, eu tenho que ir no hospital, velho, que eu tomei ali um atropelamento ali na minha perna ali. Tá meio que dando uma sangrada, velho. Tá passando por aí, lá, você então, vai onde? Você vai na favela? É, eu ia na favela ali, mano. Vamos lá no hospital lá, mano. Vamos lá, rapidão. Passar por aqui. Caralho, velho. Olha quem apareceu, mano. Aí você vai falar assim, caralho, mas não tem que esquecer todo mundo, mano. Tem que esquecer, mas eu tô fazendo uma série, né? Diferente do que 99,9% faz, tá ligado? Então, a minha série, eu conheço o cara ali, né, velho? E aquela caminhonete eu não conheço não, tio. Se vier muito, muito encostado, eu não conheço não, tio. Vamos ver o que vai dar isso aqui. Passou direto. Se os caras do produto aparecerem, me falam. Passou direto, vambora. Caralho, mano, só dá B.O., tio. Cê é doido, mano. Um atrás de outro. Vamos no hospital, mano. Quero conversar com ele ali. Vem por outra entrada aí, velho. Os caras tão investigando aqui a entrada já, tá ligado? Tá. Vou pela outra lá. A polícia, ela tá toda hora na garagem e na frente, mano. Toda hora. Já parou. Acabou de parar eu ali. Foi isso, mano. Tipo isso mesmo. Os caras tão investigando aqui já, tá ligado? E é PRF.
muito movimentado o morro, mano. Boa tarde, senhor. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Então, senhor, é o seguinte, aqui eu tava lá na favela lá. Aí o rapaz queria se exibir com a moto dele, tá ligado? Ficar empinando igual um palhaço. E aí teve uma hora que ele passou muito perto de mim, acabou dando uma raladinha ali na batata da perna. Aí eu caí, aí tá meio que dando uma... Sim. Queria saber se tem como passar uma atadura, alguma coisa aí na perna aí. Ah, sim, vamos ali, tá ligado no senhor? Bora ali. Vambora, né, tio? E sobre aquilo que eu tava falando ainda, mano, então é isso, mano. Eu continuo conhecendo o cara ali, os outros caras do outro RP, mano. Alguns, tá ligado? Porque já tinha outros que eu conhecia, mas é que eu não sabia que tipo de RP tá fazendo, tá ligado? Se mudou ou não, mas... Vocês não estão entendendo, né, mano? Onde eu deitei, doutor? Vou deitar nesse daqui mesmo, aqui. Correto. Aqui é boa. Dá uma olhadinha aqui no senhor, tá? Sim, senhor, senhor. Essa batata aí da perna esticada aí que eu botei. Ah, ela passou, daqui, né? Exatamente. Ah, sim. O cara não sabe pilotar, né, velho? Não sabe pilotar, é palhaço. Aí queria se exibir. Aí. Ah, mostrar pras meninas da favela lá, né? Exatamente, é palhaço. Ah, palhaço. Sim. Mas tá bom, não foi muita coisa, não. É verdade, tá muito... só tá um pouquinho inchado só. Exatamente. Vou pegar ali o remédio. Caralho, esse gramento ficou médio, mano. Tava baixo. Tá refrescada, tá? Correto, senhor. Aí já tô de boa já, mano. Quando tá aquele negócio de sangramento, guys, é só no médico, mano. Olha lá, ficou alto do nada, velho. Tava baixo, porra. Tenta dar uma pisadinha. Tá melhor. Deixa eu levantar aqui. Consegue crachar, levantar aí. É, consigo. Mas vai melhorar depois daqui uns dias aí, acho que fica melhor. É, descansa um pouco que vai melhorar rapidinho. Quanto é que foi isso aí, doutor? Não, ficou nada não, que isso? É, o quê? É grátis aqui? É SUS? Sim. Ah, pode crer, então. Muito obrigado aí, senhor. Nada, na mão de boa, Deus, precisa voltar aí, viu? Nós aí, tio, nós. Qualquer coisa aí, só ligar aí na favela, a gente cobra quem tá precisando aí. Beleza, valeu. Valeu. Porra nenhuma, velho. O cara tá dando uma geral no meu carro lá, velho. Apareceu mandando dar uma geral no meu carro, aí sim. Ok, então, seu policial. Tem um cara mexendo no meu carro aqui, deve ser bandido esse cara aqui, tio. É, pode vir aí, mano. Relaxa, pô. Paguei o mecânico pra arrumar teu carro aí, mano. Ah, pode crer, esse cara é bandido. Esse carro desse jeito aí, velho. Mano, o policial bateu no meu carro, o que eu vou fazer, mano? Caralho, e depois fala que não é ele, fala que é eu, aí... Polícia tá foda, velho. Aí tá difícil, mano, fazer o quê? Polícia trabalha tudo drogado, pô. Caralho, mano, olha aí, isso aí é trabalho de policial, mano, tinha que ele tá fazendo essa porra aí, tio. É, pior. Pois é, aí vai reclamar qualquer coisinha e diz que é desacato. Exatamente, é palhaço esse cara aí, mano. A parada é jogar isso do penhasco, mano, só faz isso aí, não? Eu? Não, é? Tá doido, mano. Tá doido, é isso aí mesmo, pô. Pode fazer isso não, tio. Isso aí dá problema, mano. Só ideia errada mesmo. E aí, mano, tá sumido? Tava onde, caralho? Rapaz, tava viajando, mano. Pode ir, que ele tá morando em algum lugar por aqui? Então, eu tava, né? Aê, mano. Calma aí, vem com o mecânico enquanto fica. Ele já acertou aqui, já. Tá de boa, mano, tá de boa. Deixa eu ver aqui. Pra mim não tá, não. Ué, mas tá com certo aí, tio. Se não tá, você é mecânico, mano. Que deu? Cheguei, que deu? Então, velho, eu tava com 3 casas aí na cidade aí, mano. Caraca, tá imobiliário aí, agora? Então, mano. Eu tava com 3 casas aí, uma em cada localização aí da ponto da cidade diferente, entendeu? Pra ajudar nos trampos aí. Ah. E aí eu viajei por 2 semanas aí, voltei ontem, cadê as casas? Ué, as casas? A prefeitura queimou minhas casas, velho. Tomou a documentação, mano. Como assim, mano? Do nada? É, mano, do nada, mano. Ah, mas por quê? Eu cheguei em casa, toquei a campainha lá. Fechadura tava diferente. Já era outra família. Era outra família, e tinha um recadinho lá pra mim, falando que eu não paguei o IPTU e a casa foi vendida. Que porra é essa? De lugar é esse que vende as casas que não paga o IPTU? Então, velho, o negócio é o seguinte, que foi vendida, só que o dinheiro não veio pra minha conta não, tá ligado? Não, rapaz, sabe o que vai fazer o seguinte, então? Arruma advogado. Sabe, tá então. Ligado, né? Advogado recupera essas 3 casas suas, tio. Não tem como você perder casa, porque... Por causa de IPTU ou não. Confia, tio. Onde que era a sua casa aqui? A mais perto daqui. A mais perto era ali na... Ali na Grove ali, tá ligado? No bairro ali. Ah, pra lá, perto da favela, tem algum? Tem, mano, tem. Vamos passar de lá, lá? Vamos passar de lá. Vamos lá, vamos lá. Já pagou o mecânico? Já tá pago, já. Tá de boa. Valeu, mecânico. Valeu aí, mano. Valeu, irmão. Só agradece. É nóis. Agradecer por quê, tio? Seu trabalho. Vambora, mano. Só agradece as ideias do cara, tio. O trabalho é dele fazer isso, mano. Que porra é essa, mano? Nada dos caras? Tô aqui na quebrada, padrinho. Eles estão aí? Ah, você perguntou onde estão os caras?
É, os caras da encomenda. Ah, não chegaram ainda não, padrinho. Até agora, irmão. Pode crer, já vou aí. Encontrei um cara aqui, só vou entrar com ele. Porra! Caralho, você... Que porra é essa, mano? Aí é pai pra caralho, mas de novo, mano? Porra, mano, aí não, velho. É, policial. O carro do cara tá tudo quebrado aí, tudo amassado, pô. Você jogou ele longe, não tá? Pra não. Mim não tá, não. Que é isso, cara? Ô, policial, você arranhou meu carro ali, tava quase parado, olha, mano. Olha isso. O carro tá destruído aqui, ó, lateral, pô. Olha. Pra mim não tá, não, senhor. Que é isso, cara? Nossa, só eles tão bem hoje. Um carro da PF quebra o meu carro, agora o senhor arranha. Ok, ok, tá tudo certinho aí. Deve ser meu óculos aqui. Que pariu, mano. Daqui a pouco eu vou deixar meu carro lá na polícia lá, mano. Porra, é foda, hein, guys. Mas eu não vou botar a culpa 100% no policial, não, que eu tô achando que é servidor que tá com lag. Tem muitas pessoas, tá ligado? Tem 100 cabeças no servidor, mano. Então, às vezes acontece, tá ligado? Não é culpa do policial. Ele não quis bater de verdade ali, mano. Ninguém faz isso, né, mano? É raro isso no RP hoje em dia. Então não é culpa totalmente do cara, não, velho. Não é culpa ele, não. Mas aquele ali é culpado, ó. De cair da moto é culpado. Isso aí não é lag, não, tio. Isso aí é babaca, mano. Eita porra. Olha os caras correndo. Esse polícia aí tá brincando de boliche, velho. Derrubaram o cara da moto ali, você viu? No carro sozinho, não? Eu acho que não, hein, velho. Sei lá, vambora, mano. Antes que eles queiram parar aqui. Vamos lá, onde que é a casa do cara que ele foi e perdeu, mano. Como que alguém perde casa por não pagar IPTU, mano? Você não paga IPTU? Tem um monte de processo, mano, pra acontecer e blá blá blá. Pô, você perdeu uma casa, mano. Não tem como, velho. Cara, se você pegar, é raridade alguém perder casa por causa de IPTU. O cara perder três, mano. Tá me tirando, né, mano? Caralho, vai ter que fazer isso aqui, velho. Caralho, já ia esquecendo a entrada aqui, mano. O cara perder três é sacanagem, né, mano? Não tem como. Vou dar um aconselho aqui a ele pra ele pegar um advogado e recuperar essas casas, mano. Porra, mas mora mal pra caralho também, tio. Mora onde, mano? Caralho, é aqui, mano, que o cara morava, mano. Tá, porra, olha aí, falei que é lag, mano. Nem encostei ali, o negócio quebrou, mano. Era essa casa aqui, velho. Essa casa aqui que você comprou? Essa e mais duas, né? Essa daqui mais duas, mano. E agora tem gente morando aqui? Vamos ver. É, já compraram a casa já, cara. Tem outra família aí já. Mano. A gente vai fazer o seguinte, mano. Tá, vamos tentar arrumar um advogado aqui na cidade, tá ligado? Você vai falar com ele a situação, mano. E não tem como, ele vai recuperar as três casas. Não existe então, em lugar nenhum alguém perder casa por causa de IPTU, não, mano. Só essa daqui foi. Só essa daqui, ó, foi 400 mil, mano. Ou o dinheiro de volta, mano. A casa ou o dinheiro de volta, tá ligado? Não tem essa aqui, mano. Comprou dividido, tá ligado? Foi metade eu, metade o Luan, mano. Outro mano lá. Pode crer, o outro. Então, vamos fazer o seguinte, mano. Vamos ver esse negócio do advogado aí. Vamos tentar você achar um assim. Cara, eu tenho alguns contatos que eu posso tentar arrumar pra você, velho. Passa o seu número aí que eu perdi, velho. Contato. Calma aí, deixa eu ver aqui. Chegou sim. Demorou. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou tentar achar algum advogado pra você aí. E aí eu vou mandar ele entrar em contato com você, mano. Fica por aí, acho que talvez daqui a pouco eu já arrumo um. Fechou, mano. E você tá fazendo o que da vida aí, mano? Ah, eu tô lá no morro lá, aquele morro lá que você tava lá. É, eu tô lá no corre com os moleques lá, velho. Que era lá daquele outro morro, agora já não tem mais, agora eu vim pra cá, mano. Demoliram tudo lá, né, mano? Demoliram tudinho. Aquele lá também não prestava, não. Meio da cidade, pô. É, ali era embaçado mesmo. Aí, o que que eu vou fazer aqui, mano? Caso isso não dê certo, mano, a gente vai atrás de cada casa sua, pega os moradores e já era, tio. Passa, aí, né, mano? Passa os caras. Passa, né? Ou obriga ele a vender a porra da casa e você pega a casa de volta, filho. Sei lá, alguma coisa, mano. É, mano. Vai ser o jeito, porque porra, velho. Mais de 500 mil de prejuízo é foda, mano. Não, vou dar um jeito isso aí, mano. Vou arrumar um advogado, tipo. Eu tenho Oi, que... fala pra tu, mano. Você tá andando só com esse carro velho aí, mano? Tenho esse mais um golzinho quadrado, mano. Esse golzinho. Tá sem moto, mano? Moto. É, agora, por agora eu tô sem moto, mas eu vou. É por causa da favela lá, é muito ruim ficar com carro bom em moto, porque aquele monte de barro do caralho vai estragar o carro, velho. Aí eu fico com esses carrinhos assim de boa, mano, ficar pra lá e pra cá, pra não ter problema. Tô ligado. Eu vou indo ali, vamos. Ó, faz o seguinte, mano, ó, segura aqui, ó, segura essa chave aqui, ó. Já vem os caras, tio. Essa aqui é o quê? É a sua moto? É uma motinha aí, mano. Vai andando com ela aí, mano. Quando você tiver de boa, tá ligado? De boa. Se você tiver de boa, você me devolve ou você compra ela, mano. Baratinha essa moto aí, mano. Tranquilo. Aí eu fico andando com essa motinha, tá safe. Valeu. Motinha boa essa aí, mano.
Vambora ali, vambora ali. Vai pra onde? Vai lá pro morro lá, mano? Eu vou lá rapidão, que eu tô esperando chegar os negócios. E daqui, sei lá, uns 10, 15 minutos eu te dou um toque, a gente vai ali na cidade ali. Tá, pode fechou. Ser? É, tá tendo casa lá, mano? No morro lá? Tô te falando a verdade, tá aí, eu tô sem casa, pô. Demente, os caras lá venderam a porra da minha casa. Fiquei um tempo viajando, venderam minha casa. Ou pode ter acontecido isso também. Ah, então. Eu tô saber. Agora, você falou isso aí, pode ter acontecido isso, eu perdi minha casa também. Então, mano. Prefeito aí, corrupto ali, mano. Tá aí, mas lá eu não posso meter o pau, porque, porra, ele é na favela lá, né? Aí, é, então, lá é foda. Dá problema pra nós mesmo, mas lá eu consigo resolver, eu consigo pegar outra casa. Safe. Caralho, que preju, mano. A gente vai tentar arrumar a casa pro cara, né, mano? O cara já me deu uma força do caralho uma vez. Vou tentar recuperar essa casa dele aí, velho. A gente ia fazer uma ação hoje, mano. Só que, porra, olha o vídeo, já tá grande pra caramba. Um monte de coisa acontecendo, é RP, né, mano? Acontecem umas paradas, nada a ver, tio. É por isso que é bom RP, mano. E deixa like, mano. Você tem que deixar like, pô, tá ligado? E comenta. Deixa like e comenta. Senão, mano, porra, é foda, né? Esse tempo que eu fiquei parado aí, o YouTube achou que eu não ia postar mais vídeo, mas isso aí vai voltar ao normal daqui lá pro episódio 30. Meus views voltam ao normal, eu acho, velho. Mas é foda, você não pode parar de postar vídeo no YouTube não, senão dá isso mesmo. Os caras chegaram aí. Boa, cuidado, boa. Aí que a PRF tava ali, viu? Vai lá, tá de boa, pode ir lá. Tranquilo. Ok, tá. E aí, padrinho? E aí, rapaziada? Tranquilidade? Tranquilo. Tudo certo aí, a gente tá precisando do serviço de vocês aí. Ué? O patrão vai falar com vocês aí. Opa, boa noite. Tranquilo. Boa noite. Tranquilo, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Tranquilo. Tudo mais bem, ou menos, a EPF tá rodeando muito aí a área, mas tá de boa. Ih, rapaz, é complicado, hein? Exatamente. É, a gente veio aqui pra ver se tem a possibilidade de vocês fazerem uma paradinha pra gente, se possível. Qual a parada? Eu não sei. É assim, que a gente tá meio que pegando uns membros novos, sabe? Aí a gente queria que fosse alguém que não... Tipo, que o pessoal tivesse um pouco medo em si, entendeu? Que vocês tem uma pavor são no conhecido. Cara. Isso, basicamente isso, entendeu? Entendi. Pra saber se ele é algum informante, algum tipo, você tá falando? E, é, basicamente... mete pressão no cara. Fala pra ele falar ele da onde que ele tava indo, quem ele tava indo encontrar. Tá ligado, ele assim. Falar que o Vini ia estar no carro da polícia. Tá ligado. O que eu quero, basicamente, é que vocês sequestrem eles em si. Eles estão no local lá que eu pedi pra eles ir, sabe? Vocês vão chegar lá, sequestrar eles e trazer eles pra cá e meio que apavorar os caras, entendeu? Mas estão falando de quantas são pessoas? São quantos? 5 ou 6, irmão. São tem que mais de 2, mas estão todos desarmados em si, entendeu? A gente vai estar dando auxílio também. Você tem 100% de certeza que esses caras estão desarmados? Sim. Com certeza. A gente vai verificar isso. Rapaz, aí a gente vai ter que falar com alguém alto, né, aqui pra... Que só tá nós dois, né? A gente presta pra vocês aí, se não tiver aí. Então, o negócio é pegar os caras, mas primeiro tinha que falar com alguém. É, vocês estão só vocês dois aí? Pessoal, só nós dois no momento. Chegou a ajuda, se... então. Vou chamar alguém no WhatsApp aí. Eita, porra. Coincidência, rapaz? Nossa senhora. Caralho, velho, que tanto de carro é esse, mano? É festival, mano? Tá fechada. Deixa eu ver aqui no rádio se tem mais gente vindo pra cá. Só um segundo. É com essa peça mesmo que a gente precisa. Espera aí, segura os caras aí rapidão. Tranquilo. Então vamos juntar vocês. Alguém no radinho aí? Alguém no radinho que não tá na favela? Alô, alguém aí? Alguém? Só nós dois mesmo? Pai, cadê o Rodrigo? Aí, tá. Cadê? Vem cá na favela, precisando de ajuda aqui pra fazer uma parada. O cartel tá aí? Tá o cartão e tem outra gangue também que pediu ajuda a nós pra fazer um negócio. Ah, já tô ligado quem que é, então, acho. Cheguei. Você que é a patente mais alta aqui no momento? Aí ele que resolve, tá ligado? Cadê o Rex? Então, chefe, não quer deixar os caras por dentro do assunto aí? Cara, eu acredito que um apavoro desse tamanho aqui é melhor do que... Pois é, juntos, cara, se aí possível. Do... Mas não faz mais fazer uma coisa aí. O problema não é muito nem a parada do apavoro. Como é que a gente vai trazer 6 cabeças pra cá? Vocês carro, né? A gente empresta nossos carros também, pô. Teu carro já é aqui, se precisar colocar no porta-mar. Tem as Dunsters ali, só pegar elas.
É, não, primeiramente o problema é que os caras já sabem o carro de vocês, não dá pra pegar o carro de vocês. Sabe não, não, pô. Sabe não. Certeza? Nenhum deles nunca viu esse carro? Os caras nunca viram. Aí, ué, então faz o seguinte, eu tô com o algema aqui, aí vai lá no algema os caras, coloca no porta-malas dos caras. Pode crer, vocês têm capuz aí também? Vou pegar no meu barraco ali então, calma aí. Rapaz, sequência das boas, quem que vai ser o... A gente vai trazer os caras e meter o louco. Então você só quer saber se o carro não tá querendo se infiltrar, né? Mano, tenta tirar algum... Como é que é? Os capuetes é um pra cada ou... Tô ligado. Só um cara, o cara basicamente é descobrir quem é os capuetes e os X9, entendeu? Se tiver algum, já vai morrer na hora. Mas ele tá desconfiando que tem ou você acha um capuete? Não, é o seguinte, é um pessoal que tá vindo agregar com a gente, entendeu? Que eu tô procurando as cabeças novas aí. O que eu quero entender é a personalidade da pessoa, entendeu? Se o cara é X9, se o cara é... Pra saber se ele sabe alguma coisa da máfia, entendeu? Entendi. Dinheiro, ameaça de morte... Ô, primo, faz a cara pode crer, pode crer. É que nem... Vocês perguntaram se ele sabe alguma coisa da máfia, entendeu? A gente quer que um deles fale tudo, mano. Entendi, só deixa o cabeça chegar aí pra... Rapaz, o que eu tô achando é que vocês dois estão falando demais, né? Tá, porra. Vocês estão afim de... Eita porra, né? Não é não, salário que não é, né? Já começa com essa daí. Senhora, né? Quem tá aí? Calma aí que apareceu uma encomenda junto com os caras precisando de ajuda, mano. Não, mas pode ir. Os caras vieram fazer a parada aí, pode fazer sim. Dá pra descarregar rapidão aqui? Faz. Dá pra descarregar rapidão e depois dá pra ajudar lá no corre. Tranquilo. Aí dava 800, é isso? Mano, isso aqui vai dar ruim, eu acho, hein, guys. Olha o tanto de carro que tem aqui, mano. Vocês não estão entendendo, tio. Pô, a gente fez lá um churrasquinho lá, velho. Caralho. Deixa eu resolver isso aqui, guys. Vou resolver isso aqui tudo. Vamos direto fazer um negócio pros caras ali, velho. Meteu apavoro, calma aí. Bora lá pegar os caras, mas os caras tá bem aqui, ó. E aquele que fugiu lá, mano? É, fugiu? Fica aí, padre, irmão. Tá tranquilo. O outro lá fugiu, irmão? Não, beleza. Quem é esse cara de moto? Aí, mano, qual foi que estão querendo pegar meus parceiros aí, hein? Vai. Ficar louco, frente, hein? Levanta a mão. Meti vai. O pé porque fiquei com medo, né? Levanta a mão, vai, irmão. Tá de brincadeira, hein, irmão? Parada é essa, mano. O bagulho vai ficar louco, hein? Falou, meu, cala essa boca, vai logo, palhaço. Cala essa boca aí, logo. Pô, o cara é de prever o Curupira, irmão. Ô, falei pra vocês aí, eu trabalho num garra radioativo, mano. Ai, todo mundo fica parado. Cala a boca, irmão. Foi, o cara que vai bater aí, o cara vai me bater. Foda-se. Bota na mulher aqui não, desagema e resolve na porrada, porra. Cala a boca. Vem nós dois aí na porrada, então. Tá falando ainda, ô de amarelo? Cala a boca logo. Dá licença aí, vocês. Só minha visão que ficou escura aqui. É a minha também. Fica a visão escura mesmo, tio. Tá botando capu na sua cabeça, caralho. Agora vai ficar louco pro lado de vocês, mano. Mano, você tá falando não, ainda, cara, irmão? Pelo amor de Deus. Relaxa. Fala de novo alguma coisa aí. Pô, eu ainda tô com um sangramento aqui. Qual foi, mano? Não precisa colocar o saco na minha cabeça não, colocou o saco isolante na minha cabeça. Vambora. Você botou o saco aí, mas os caras vão ter que guiar. Vou pegar vocês, hein, seus otários, aqui, carioca viado. Vocês dois aí, mano. Bora, deixa vocês eu pra trás também, aqui, mano. Caralho, esse maluco tá cheio de marra, hein, mano. Caralho, é porque ele tá com a boca, cara, porra. Foi, mano. Ai, é esse. Ai, tio. Esse aqui já não vai passar no teste, mano. A gente tem que dar pressão nos caras pra saber se eles são alguma coisa, tá ligado? Bota os caras, vai botar os caras aí dentro aí, pode ir lá. Caraca, tamo ferrado. Bota esse de amarelo no teto, esse pau no caralho aí logo. Ele sentiu o cheiro da terra aí. Cala a tua boca, irmão. Olha a tua voz aí. Mano, pra onde você vai? É melhor você ficar quieto, irmão. Pra onde tu vai? Você tá aí na favela aí? Eu tô. Fala pros caras que a gente já pegou aqui e já tá quase indo aí. A gente vai dar uma pavora nos caras, tá botando aqui. Aí, mano, pra onde tá me levando? Fala onde vocês estão que eu vou aí. Calma aí, já tá quase indo aí. Ó, foi, padrinho, eu tenho que ir pra casa, mano. Eu me quero mijar. Bota dando o saco, vai. Eu quero mijar. Ô, mano, deixa eu falar aí, rapaziada. Eu tenho que ir. O cara tá botando todo mundo atrás do meu carro, mano. Top, tá ligado? Caralho, tio. Eu sou. Não, chega, calma aí. Volta lá. Vai pra frente um pouquinho, você de touquinho aí, filho. Vai, gente, touquinho. Entra no carro primeiro aí, motorista. Eu vou pegar aquele carioca lá, mano. Dois cariocas virados. Mata esse cara aqui, ó. E vai de P2 nesse carro aí que eu vou com o resto ali. Tá. Bora, tio. Bora, sobe aí, mano.
Vambora, guys. Aqui, guys, é o seguinte. É, algumas coisas vai bugar, lógico, né, mano? Igual aqui, ó. Eu botei o cara nas minhas costas pra botar ele lá dentro do carro. Não tem como, cara. Tem algumas coisas que ainda não dá. Mas o único jeito é isso aqui, mano. Deu pra botar alguns lá atrás e outros não deu, mano. Agora esses caras vão tomar ali uma surra, mano. A surra não, né? A gente vai só brincar ali com eles, mano. Botar uma terror. Lógico, isso aqui é só brincadeira, hein, guys. Só um jogo. Nunca faça isso na vida real. É só um game. Bora aí, irmão. Anda pra frente aí, tiozão. Vem. Vem, tiozão. É pra mim andar? É, irmão. Banda agora para. Um pouquinho pra sua direita. Mano, água negra é mesmo no barulho. É, mano, tá, não vou saber andar mascarado, não, né? Não sei pra onde eu tô andando. Cala a boca, mano. Manda te falar? O cara tá mandando andar aí, eu tô andando. Cala a boca! Mas é pra andar sem falar, mano. Estou o cara falando, fala. Porra, mano. Pode andar então? Porrada esse trouxa aí. Qual foi? Ô, machucou, mano. Tá doendo já meu braço aí. Tá doendo, mano. Você tá metendo louco, você não viu que a gente tá armado aqui, não? Cala essa boca, mano. Tô, mano. Demorou então, fica quieto. Bora, acho que tá uma maravilha. Tá tranquilo, não. Lá um prédio daqui a pouco aqui, você vai ver se você vai ficar utilizando a sangrando. Vai quebrar as pernas, cara. Fica a parada aí, mano. Mete o gol não. Todo mundo tá agachado aí, mano. Fica de joelho, vai. Joelho, vai. Fica de joelho, irmão. Vai, isso. Fica de joelho, irmão. Joelho. Só as pernas, né? Comanda aí. Joelho, mano. Bora, joelho aí, mano. Pronto, agora joelho, joelho, irmão. Agacha. É que eu vou saber. Ai, cara. Agacha, irmão. Ou você de terninho? Oi. Vem andando pra frente um pouquinho, vem. Vem. Pra frente, pra trás. Aí, vem. Vem reto. Vem, mano. Vem reto, caralho. Você é burro, porra. Segue minha voz, irmão. Segue minha voz, tio. Agora, tipo assim? Aí, vem reto, vem, o de terninho, vem. Vem, irmão, vem logo. Vira um pouco pra sua direita. Cinco doentes, sua direita, cá, cabaço, direita, aí. Vem reto, vem. Pode vir. Sem parar, vem logo. Sem parar, anda, isso, anda. Porra, você é palhaço, não é, irmão? Não, tô com porra. Chega. Caralho. Vamos mandar você andar pra frente, porra. Tá rodeando a porra do carro, caralho. Não, não tô vendo nenhum carro. Vira pra trás. Ah, sim, tá pra trás agora? Mais pra sua esquerda, vai. Pra cá, sim. Vira pra sua esquerda, desgrama. Ah, sim. Isso é direita, porra. Pô, não tô vendo nenhum lado que eu tô indo. Tô batendo o cara errado. Vem reto, vem reto, vem, sem parar, mano. Para aí agora. Parei. O outro lá, cadê o outro? Tô mandando sair pra aí, irmão. Olha esse cabaço aqui antes que ele tenta fugir aqui. E aí, mano, dá o papo logo, caralho. Por que que eu vi você entrando dentro do carro da polícia, irmão? Tá falando? Por que eu vi você entrando no carro da polícia lá, seu cabaço? Eu entrando no carro da polícia, tá louco? Eu vi você passando informação lá, os caras quase me pegou, por causa de você, irmão. Negativo, eu não sou nada aqui, doutor. Você não é nada? Você é o quê, então? Você tá fazendo o quê ali, parado naquele lugar ali? Eu tava ali com os caras ali esperando. Esperando o quê, irmão? Perto da nossa favela, você é doido? Esperando fazer uma corrida ali. Corrida? Você acha que eu sou palhaço? Não. Você é o quê? Você é aviador pra ficar naquela porra daquela pista? Não, que faz aqui esse não. Ali tem uma pista de corrida. Pista de corrida, irmão? Só tinha um carro lá, porra. Jogar no lixo ali, então. Vocês estão em cinco. Mas é. Era um carro contra a moto, doutor. Carro contra a moto? Você tá falando com risadinha pra mim ainda, irmão? Negativo. E aí, mano? Eu tô achando que esse cara tá querendo rir aqui, hein, mano. Sério? Vai falar pra nós se tá fazendo ali ou não? Abre a boca, maninho, logo. O que tava fazendo ali, maninho? Fala aí. Fala logo. O que você tá fazendo parado lá? Eu já disse, eu tava ali com os caras ali. Eu não sei. Não sabe o que, irmão? Quem que fica parado ali, irmão? Vai logo. Eu não sei, eu tava ali parado com os caras ali só pra... Tá com a arma apontada na tua cabeça. Tá parado, mano. Vai. Deixa eu gatilhar logo essa porra aqui. Vou contar até três pra você falar logo o que você tá fazendo, hein? Tem uma arma apontada na tua cabeça, meu velho. Quer falar mesmo? Tá bom. Peraí. Fala. Peraí, eu tenho ataque de ansiedade. O cara só quer falar a verdade, irmão. Você vai embora.
Eu tava ali realmente pra apostar corrida ali com os caras de moto. O cara de carro que chegou depois. Palhaço, palhaço. Cadê a? Qual laje que a gente vai jogar? De graça, irmão. Qual é a laje que a gente vai jogar aí? Não. Doutor, pelo amor de Deus. Eu tava ali só apostando corrida com os caras. O cara de carro chegou. Casa e ali, cara, mano, de carro, só tinha um carro. Tinha cinco de vocês, mano. Sim, acha que tava eu vou lá nós cinco e o cara de carro cegou. Cegou? Porra, você não sabe chegou, nem falar chegou, mais, chegou. Mano. Eu falei errado, doutor. Ah, essa parada de carro não tá colando pra mim, não, mano. Pra mim, acho que esse aqui já era. Mano, esse filho tá enrolado. Acho que esse aqui, negócio de carro, um carro, o cara vai correr com cinco, que porra é essa, mano? Você tava fazendo troca-troca naquela moto, porra? Doutor. O cara de carro que chegou por último, nem sabe quem é ele. É, mano, eu tava até te dando um toque aí pra você ir embora vivo, mas aparentemente já era pra toda, velho. Não, doutor, pelo amor de Deus. Vamos pegar ele aqui, vamos levar ele pra uma parada, cara. A gente tava esperando amanhecer pra começar a correr, velho. Tá com medo do escuro, pô. Eu vou jogar ele ali daquela laje ali de cima, ali a terceira. Não. Até doutor, chegar lá, se ele resolver falar uma parada séria. Pô, é, mano, tira essa. Vamos ver aqui, mano. Tinha pistola aí, mano? Começar a subir escada, hein. Se você não falar... Não, doutor, é isso mesmo, pelo amor de Deus. A gente tava fazendo corrida, tava esperando amanhecer só, aí o cara do carro, ele chegou. Nem sei de onde que ele veio. Carro de carro, né, cara, de carro. Um aeroporto abandonado. Então tá, né, mano. É te dei a chance de você falar e você não quer falar, então... Qual as suas últimas palavras? Não, doutor, pelo amor de Deus, não faz isso, não. Você não quer matar o papo reto, mano? Mas é esse, doutor, o que eu posso fazer? Qual o nome dos caras aí que você ia correr? Qual o nome deles? Não, tô vendo nada. Não, eu também não sei, eu conheci eles na praça. Como é que você não conhece o cara que você tá ali conversando, mano? Teve um ali que já falou isso. Tá metendo louco? Eu não sei, doutor. Eles falaram pra gente apostar uma corrida ali e eu fui. Apostar corrida e foi, então, né? Então, fica aí. Não mexe não, senão você vai cair, hein? Mexe não. Senão você cai, mano. Pelo amor de Deus, não. Mentira da porra. Ah, nunca faça isso, hein, galera. É só brincadeira, mano. Você ouviu as histórias aí, tá batendo, todo mundo tá falando a mesma coisa, o negócio de corrida. Como é que é o negócio? Eu acho melhor, não arriscar não, mano. Tá todo mundo falando a mesma coisa de corrida? É, eles estavam um perto do outro, né, pô? Eu deve ter ouvido aí e seguido a história, tá ligado? Mas todo mundo falou a mesma coisa? Falou, de corrida aí. Tá, mas agora eu quero saber de onde que eles conheceram. Calma aí, puxa, vou pedir pra puxar um pra cada lado. Oi, vou puxar um pra cada lado pra definir. Cadê? Eu, cadê? Cadê o cara aí que tu pegou? Maninho, tá ali em cima. Tá ali em cima. Leva, não, vamos levar ele lá pra frente, um que a gente vai matar mesmo. Pra matar. Tem jeito não, então. Olha, acho que ele desmaiou aquele ali. Ih, rapaz, aquele ali. Acho que já fez o que vocês iam fazer, mano. Não aguentou a pressão aí. É, mano, era pra ter falado. Tava cheio de autoridade ali agora. É, cara, nosso papel a gente fez só pra dar pressão nos caras agora. Alguém me ajuda! Aqui já era, tio. Vai roubar pra própria arma. É polícia, mano, é polícia. É que eu tava de folga hoje, padrinho. Aí, ó. Deixa eu falar com você só um segundinho. Então, cara, pra confiança ali, mano. Quem o cara ali. O que é que houve lá? Mecânico com terno desse? Aquele cara que eu tava conversando ali, mano. Cara, porra, o cara segurou, hein, mano. O cara ficou falando a mesma coisa sempre, fi. Só que ele dá uma desmaiada ali, né? Mas eu acho que o cara. É, às vezes a pressão baixa, né? Não, exatamente. Mas acho mas que não soltou cara... nada, não. Soltou nada, velho. Mas aquele de amarelo ali não é confiável, não. Boca aberta. Aquele de amarelo é boca aberta. Boca aberta demais, mano. Ih, rapaz. Aí. O meu carinha que eu entrevistei ali, acho que o cara é safe, mano. Não tem nada com ele, não, velho. Tranquilo, eu vou tá vendo com eles aí. Tá, de amarelo, então, no caso, abriu a boca. Aquele ali é falastrão. Só se perguntar qualquer um dos caras ali, já sabe. Falastrão pra caralho. É bem provável que ele não vá dormir em casa hoje. Exatamente, aquele ali. Eu, no seu lugar, não pegava, não. Tranquilo, então valeu aí. Vou conversar com eles lá. Vai lá, vai lá. Vou dar mais uma perreada neles aqui agora. Tranquilo. Ai, meu Deus do céu. É bom levar o cara pro hospital, filho, aquele lá. É, eu trabalho numa usina nuclear. Tem um cara embaixo aqui, ó. Pra ser palhacinho então agora também. De usina nuclear. Ah, por isso eu falei pra vocês aí também, proteção pro coronavírus. É palhaço. Você postar isso aí, que essa roupinha está de sacanagem, né, velho? Você é um brincalhão, tem que se proteger, né? É do trabalho também. Esse daqui eu sei que é, mano, não é pra fazer nada. Já dou seu pulsar. Ah, pô, a mim já encosta os três na parede ali, já mata os três logo, acabou a graça. Ah, que isso, padrinho. Ah, guys, aqui já não é nada comigo, tio. Oh, não, me mata, não. Ali já era, irmão. Ali o nosso papel a gente já fez, guys. Então é o seguinte. Seja o vosso nome.
Valeu. Ixi, na cabeça não, ixi. Caralho, mano, aí não, mano. Pelo amor de Deus. Caralho. Pronto, matou todo mundo já. Matou todo mundo já. Pronto, matou todo mundo. Meu amigo de amarelo, rapaz. Esse maluco de amarelo aqui tá todo sentindo. Tô sentindo o odor aqui, eu acho que deu errado aqui, né? Esse de amarelo aí, meu Deus do céu. Tá me tirando o capuz desse pessoal. Realmente ele é químico mesmo. O cheirinho tá. Caralho, não matou os caras não. Tira o capô, tira o capô ali. Tá, os caras, é foda. Cara desce, meu irmão. De nego feio na minha frente. Mata esse moleque aí, pelo amor de Deus. Pô, mano, eu pago o enterro do cara. Que bigodinho é esse, irmão? Caralho, velho. Tá que pariu, mano. Tá forte aqui, tá com inveja. Oh, tá, a claridade tá forte aqui, rapaziada. Rapaziada que ajudou aí também, eu vou estar conversando com vocês depois aí. Aí, caralho, vocês acharam que ia acabar, né? Valeu, só quem não fechou o vídeo, agora sim vai acabar. Eita porra, o Toque Vibe ficou off, calma aí. Agora acabou, então valeu, falou. Isso aqui é o programa de você falar no jogo e ficou off do nada. Então valeu, falou e fui.